Thank you.
Ao Sr. Presidente da Junta, que nos honraram com a sua visita. Acho que pela primeira vez o Sr. Presidente veio aqui ao nosso almoço. Já de uma vez o representante, mas acho que o Sr. veio uma vez. Já estive cá uma vez no almoço. Já teve um almoço. As mesas eram aqui ao comum. Foi discussão, estava. Tinha Presidente da Casa de Povo, que sem ela a gente não estava aqui. Presidente da Assembleia da Junta, que tem ajudado bastante. E o Presidente da Casa de Povo. Também é a nossa salvação, que é que vai mandando as cartinhas, estão hoje na manhã. Da minha parte, o meu muito obrigado pelo convite para estar aqui hoje convosco. E mais uma vez, a alguns a gente já se viu outro dia, mas a todos, boas festas e que este seja mais um período de festas felizes para todos, para as nossas famílias, para todos nós, e que a gente se veja mais vezes daqui para um ano, que é sinal de que estamos por cá e bem dispostos. Boas festas a todos. Para falar atrás do Sr. Presidente da Câmara é difícil. Tenta. Também aproveito muito para agradecer o convite e desejar a todos umas boas festas, um feliz Natal e um ano novo, ainda com mais coisas boas do que isto. Mentes, não queremos, temos sempre mais. Umas boas festas para todos. Tá? Além de parar. Foi tudo como os idiotas.